O sentimento desta mulher é de revolta. Vânia perdeu o marido num acidente que poderia ter sido evitado. Rodrigo Paiva, de 40 anos, perdeu a vida depois de bater a moto que conduzia num animal na pista. Ela esteve no local do acidente poucos minutos depois. Bateu num cavalo, eles bateu tudo no cavalo. A mulher ligou avisando do acidente, perguntou se era meu esposo. Eu falei, sim, é. Eu já entrei em desespero. Saí na rua e correndo, pedindo ajuda dos vizinhos, o vizinho me levou lá no local do acidente, que ficou aqui, era aqui próximo. Aí quando eu cheguei lá, já vi a situação dele. A moto ficou parcialmente danificada. Rodrigo foi levado para o hospital com algumas fraturas e traumatismo craniano. Mas depois de duas paradas cardíacas, não resistiu. Eu não tô acreditando até agora. Eu tava aqui mais cedo, alegre, feliz, gente, fazendo planos, tudo. Saiu trabalhando para fazer entrega e não chegar em casa. Até agora eu não tô acreditando, não. Rodrigo saiu de casa na companhia de um amigo para fazer a entrega de salgados. Na volta, pegaram a Avenida Luiza Bueno, uma das principais aqui do Jardim do Cerrado. Era por volta das 7 horas da noite, estava bastante escuro, porque funcionários da Enel faziam o reparo da rede elétrica. Segundo o amigo do Rodrigo, um caminhão ficou estacionado bem aqui, ó, na lateral da pista, e o local foi sinalizado com cones. Quando fizeram o desvio, passando para o outro lado da pista, de repente, um cavalo saiu da frente do caminhão. O choque foi inevitável. E no momento em que os dois estavam sendo socorridos, uma cena chamou a atenção. Eu fiquei sabendo que o dono do animal chegou lá, pegou o animal, pôs dentro da caminhonete e falou que ia voltar para prestar socorro para eles. Mas só que ele não voltou. Esse rapaz que estava na moto com o Rodrigo ficou bastante ferido. Disse que uma pessoa esteve no local retirando o animal da pista e ignorando as vítimas. Laçaram as patas do cavalo, tinha mais umas três pessoas, sim, né? E já arrastaram o cavalo para dentro e o pessoal queria até lixar o rapaz lá. Eu pedi pro pessoal não lixar o rapaz, né? Pra dar socorro para nós, já que até o dono do cavalo não quis dar socorro, pro pessoal ajudar a gente com socorro. E ele evadiu do local aí com o cavalo aí, não prestou nenhum tipo de socorro. O acidente aconteceu no Jardim do Cerrado, que fica na saída para a Trindade. Mesmo sendo um lugar residencial, no setor ainda existem algumas pequenas propriedades rurais. E a presença de animais circulando por aqui é bastante comum. Este mecânico disse que os animais soltos pelo bairro já provocaram vários acidentes. É muito perigoso. Eu já ajudei a socorrer várias pessoas aqui devido a essa questão desses animais na pista. Mas até então, acidentes leves, né? Acidentes leves. Agora foi o primeiro com vítima fatal. Que preocupa mais? Preocupa mais, muito mais, né? Porque com a vida, né? Um pai de família deixando 5 filhos em casa.